Teste som. Tá bom, só tá um chiadinho chato. Alô? Tá bom o som. Tá esse chiado que tá chato. Aí, parou. Parece que tá top, hein? A câmera aqui, deixa eu ver se eu limpo essa câmera. Tenho assistindo. Deixa eu ver se eu consigo arrumar esse negócio do YouTube aqui. Se eu não conseguir, eu nem lembro onde é que mexe nisso daí. Ah, é no. Eu sei onde é que é. Aqui no netboot, ah, eu não lembro onde é que é. Ah, deixa isso. Funcionar, funcionou. Se não funcionar, também paciência. Bom, aparentemente a internet está de boa. Não é não? A internet está de boa. Faz tanto tempo que eu não faço isso. Tô enferrujado. Tá de boa, né, Fê? Olha o Fê aí, ó. Só esse negócio do YouTube aí que não apareceu. Vamos fazer assim, ó. Ele nunca funciona essa merda, então já que não funciona, então vamos fazer assim, ó. Não, não é esse aqui não. É esse aqui, ó. Pronto. Resolvido. Tá bom o volume aí, Fê? Tá chiando meu microfone? Se começar a chiar, você me avisa aí. Ah, coloquei o chat em preto e branco, fica melhor. Pra enxergar. Sou meio cego.
Tá tudo perfeito? Vamos tacar ali, pau. Só ver o um negócio aqui. Beleza. Caramba, o que que eu ia ver mesmo aqui? Ah, tá. A qualidade. Quatrocentos e oitenta. Ah, tá de boa, vambora. Vamos tacar ali pau, vai. Não taca lhe pau, Marcos. Taca lhe pau, Marcos, nesse carrinho. Ih, tá tudo desconfigurado os controles aqui. Pera aí, deixa eu configurar aqui. Pera aí que tá tudo desconfigurado. Como eu troquei de novo de controle? Quer dizer, meu irmão me deu esse aqui de volta. Deixa eu ver aqui, deixa eu só configurar um segundo. Pede. Tá, esse aqui é o 2, esse é o 1. Up, esquerda, down, direita. Aqui é o select, start, 2, 1, triângulo, bolinha, x, quadrado. Ah, tá certo. Pressão. Pressão minha. Pronto, tá aquele pau. Bom. Só tenho Leon. A primeira parte. Podia fazer com ele, né? Ah, vou fazer com ele então. Já que eu tenho a primeira parte com ele, vamos fazer com ele então. Vamos fazer com ele mesmo. A gente continuar o save aí. Só que eu vou fazer a primeira parte, vou fazer a segunda não. Taca lhe pau. Esse horário é bom, cara. Internet tá de boa. Bom saber. Bom, vou acelerar, não vou perder tempo. Todo mundo já viveu essas cenas aí milhões de vezes. Ai, ai, minhas costas.
costas já tá doendo, tô desacostumado. Eu vou me confundir nos botões, hein? Já vou avisando, hein? Parado! Quem é você? O que está fazendo aqui? Não atire! Eu sou humano! Desculpe por isso. Achei que você fosse um deles. O que está acontecendo na cidade? Espera um pouco. O bicho tá pegando. Não faço ideia. Quando me dei conta de que havia algo errado, a cidade inteira já estava cheia de zumbis. Pegar logo, ó. As roupas logo, que aí já acelera. Perde nem tempo. De novo? Errou. Caramba, o filho da mãe já tá virado pra cá já. Errou. Podia nem ir lá pegar a roupa, né? Vamos pegar, vai. Pegar a chave, né? Nem precisava, mas vamos lá, né? A roupa dá uma habilidade melhor. E morreu.
Então tá, né, meu? Ó, não caiu nem uma hora, hein? Rodando liso. Vamos ver até 9 horas aí o que que. O que que muda aí? Ser um novatozinho. Sinto muito, mas parece que sua festa foi cancelada. O que aconteceu? Há mais ou menos 2 meses atrás, houve um incidente envolvendo essas criaturas zumbis em uma mansão nos arredores dessa cidade. Chris e os outros membros dos Stars descobriu que a Umbrella estava por trás disso tudo. Eles arriscaram as próprias vidas para revelar a verdade, mas ninguém acreditou. Pouco tempo depois disso, tudo isso começou a acontecer. Aguente firme. Não se preocupe comigo. Voltou, Fê. Procure nas outras salas por mais sobreviventes. Aqui, pegue um cartão chave. Com isto você poderá abrir as portas do salão principal. Oh, agora vá. Internet tá boa. Mas... O jogo tá redondinho. Tá certo. Bom. Ok, mas eu vou voltar por você. Aguente firme. Tá rodando bem. Ah, eu não peguei a shotgun. Sei não. O alface tava jantando. Eita peste. Que tu queres, tia? Depois eu te respondo. Agora tô ocupado. Pô, tia. Essas horas, meu.
Da hora as roupinhas novas dos. Do Resident Evil 2. Somente a da Claire. Tem várias roupinhas. Cara, jogar Resident Evil 2 também é que nem andar de bicicleta, né? A gente não esquece nem os botões, a gente esquece. É tão ruim ficar sem saber quem tá assistindo, se tem alguém assistindo ou não, quem tá aí ou não. Tem que descolar um jeito aí de colocar um. Um contador de pessoas. É, eu sei que você tá aí, Fê. Mas sei lá, mais esquisito. Porque se você coloca lá assistindo tantas pessoas, pelo menos você sabe quem tá online. Aquele aí que eu coloquei aquela hora lá, não, nunca funciona aquela merda. É, então. Aí vai que a gente tá falando com o vento, entendeu? É meio esquisito, sei lá. Apesar que sempre tem alguém, né? Pra conversar. Ai, cara. Esqueci. Achei que eu tava jogando com a Claire. Buriu? Buriu. Liam! Saber que você ainda está viva. Parece que não vamos encontrar seu irmão depois de tudo que houve aqui. Olha, não há mais razão para a gente ficar aqui. Vamos nos separar e procurar por outras pessoas que ainda estão vivas para cair fora daqui logo. Certo. Só mais uma coisa. Aqui tem um rádio. Pegue-o. Assim poderemos manter contato um com o outro. Você quer alguma coisa útil? Ai, ai. Aqui, se eu não me engano, eu sempre olho, mas só pra... Desencargo da consciência. Bora. Errou. É, pegou. Acertou. Que merda, hein?
Errou! E aí, Fênix? Beleza, velho? Como é que tu tá assim, meu parça? Como você tá e quanto tempo, né? Eu tava vendo o último vídeo aí, foi há 5 meses que eu fiz. Tempinho aí faz. Tô de boa, cara, tô de boa. Resolvi fazer uma livezinha de leve aí hoje. Amanhã eu já nem vou fazer mais, porque amanhã eu já vou viajar. Vou lá pra achar a cara do meu pai. Então resolvi fazer aí. Vai ter que trazer uns jogos novos aí, esse aqui já tá muito manjado. Eu gostei de ter deixado o YouTube preto, hein, cara. Olha, é bem melhor, cara, pra enxergar. Bem mais fácil. Verdade, mas agora eu sou White Knight. Então tá, né? Ah, mas não perde a mania de chamar de Fênix, não tem como. Tô ligado. Com fome. Com fome. Vem, neném, vem, vem. E não mordeu. Eu ainda vou fazer sem levar dano. Deixa eu viciar um pouquinho mais nele. Aí eu vou começar a fazer assim. Levou dano, reseta. Você vai ver. Eu já peguei a... Ai, cara. Tô sem a... Chave, small key. Eu esqueci que ele precisa de small key. Só vou pegar depois. Deixa eu já levar logo. Colocar esse crank lá. Você tá indo aí, Fênix? Fica melhor pra quando alguém for me procurar no YouTube, é só colocar meu nome no Void Knight. Coloco o jogo que eu já joguei. Ah, Fê, não, não é você, não. Eu falei o Fênix. Não, que eu ia falar do Final Fantasy 8 lá, que saiu lá o remake lá, o remasterizado, sei lá como é que fala. Eu ia falar pra ele.
Entendi, ô Fênix. Porque Fênix tem muito, né? Por isso que eu mudei o meu também. Uma que meu nome tava gigante, né? Aí eu falei, vou colocar assim. Aí não tem ninguém mesmo assim. Então. Melhor. É, tem muito Fênix. Então, sai Ah, não sei se é um remake do... Eu não curto muito Final Fantasy. Ah, tá. Beleza. Entendi. O Fê gosta. O Fê curte. Entendeu? Não sei que você curtia. Ah, é, o feijão tá aqui e nem percebi. Quem? Ah, tá. Ah, entendeu. Eita porra. Bateu 3 vezes a porta. Ah, não. Vai começar a bugar, não. Ah. Tá bom o jogo, cara. Nem buga, não. Ah, salvado aqui. Vai que, né? Eu tô de boa com a minha máquina nova. Pronto, lá vem os caras falar de computador agora. Deixa. Um dia eu vou ter uma máquina boa também. Ai, que medo. Errou. Carai, 900 pau numa placa. Ai. Doido, hein? Já trocaram de roupa? Vocês também. Erro. Vai pra onde, minha filha?
Sim, meia. Agora é 4 ou 8. 4 GB. É, meu. Meu note aqui é 2. Até que roda bastante jogo. Tem que ir lá no baú. Tem que ir no baú, pegar os diamantes para colocar aqui, pegar a chave. Ok, minha tia, sem problema. Não, já tô jogando já o Alface. O Fê e o Fênix tá aqui pra trocar ideia. Beleza? Demorou? Ah, entrou. E pronto, lá vem. Lá vem a zoação. Eu fermento. Que é isso? Loucão. Vou guardar esse plug aqui, senão ele vai me atrapalhar. Cara, é só nos super computadores. E live que é bom? Nem pensar, né? Se for pra ter um PC bom e não ter fazer live, eu nem faço. Nem tenho. Estou empolgado aí, o Alfácia. Fala, Paulo. Quem é Paulo? Tá fazendo, né? Quem é Paulo? O frango. Ah, tá. Eu sabia que eu não sabia o nome dele, eu não lembrava o nome dele, não. Nem conhece esse cara. Ai, caramba.
consigo ler seu nome não, cara. Desculpa aí, mas não consigo ler não. Liberar o tofu? Dá pra liberar. Só que eu não sei jogar com o tofu, não. Ó o papo, ó o papo. Ó o outro. Negócio de liberar o tofu, olha as ideias. Ó pra lá, rapá. Pronto, agora começou a treta dos dois. Vocês se amam também, né, meu? Sareu! Negócio é esse de liberar o tofu, as ideias. O Toby? Olha isso aqui. Não sei se dá pra ver essa peste. Oh, meu Deus! Câmera doida. Eu nunca sei ajeitar. Olha como é que tá aqui, ó. Tá morto. Só dorme esse cachorro. Só dorme, só. Tem treta não? Ah, então tá bom. Então de boa. Vocês não tem treta, então tá bom. Ô, buçanha. Oh, meu Deus! É esse aqui. Aí. A zoeira dos dois são nostálgicos. É, eles nunca vão parar de zoar um com o outro. Nem liga pra piadas velhas. Não é velhas. É clássicas. Piadas clássicas. Ih, morreu. Já morreu? Libera. Me libera o tofu, olha essa ideia. Olha lá, Rafa, ele querendo zoar, sem não, viu? Saúde. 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 Ixi. Doido. Pronto? Eita porra. Eita porra. Pronto? Puta! Pronto, meu cachorro. Espirrou bastante? Era pra ter pego o fio. Ai, meu Deus! Pronto? Parou? O que enroscou aí no nariz aí que você tá suando aí? Ô, oh, espirrando. Suando não, que você não sou, você não sou o nariz. Que bom, Rafa. Joga na raça, não ativou. Bala infinita, tá de parabéns. Zenkai. Ô, cara, e aí, beleza? Seja bem-vindo aí. Esfirra do Capoava. Esfirra do Capoava é bom. Ah, cara, eu não jogo com um negócio infinito, não, velho. Quem me conhece aí sabe que eu não jogo, não. Não gosto. Negócio de bala infinita, nada. Oxê. Só que eu fecho tão de boa que nem utilizo. Nem precisa. Valeu pelos parabéns. Onde eu tô? Tá, já sei. Pergunta aí pro Alfácia, pro White aí, pro Fê, se eu uso... Não gosto de usar nada infinito, não. Desligar o cheat aí de não tomar dano? Você sabe, Alfácia, que eu não tomo dano.
Aqui não leva dano não, filho. Tem uma chave. Ah, depois eu pego ela. A Small Key. Então, White. Vê se... Fala aí pro cara aí que vê se eu uso cheat pra alguma coisa aí. Nem save state eu uso. Pra esse jogo aqui não. Esse jogo aqui não. Não há necessidade. Esse jogo aqui é só. Só pra passar o tempo só. Acho que só o cara que joga mais que eu esse Resident Evil é o Fê. O resto. Tudo errado isso aí. É o quê? O que que ele falou? Tudo errado isso aí. Ainda fica tirando B de nota, B de burro sem save. Pois é. No céu 3 eu tiro. Não, mano. Não, mano, o quê, Fê? Vai falar que você. Vem cá, ele não usa não, e nem eu uso também. Fica mó chato o jogo. Ficar usando cheat, esses bagulho. Acho que eu nem vou passar mais por aqui. Sou bom quanto você, Rafa. Ah, tá. Você zerou na faca? Você tá falando o quê, ô Fê? Esse aqui eu nunca zerei na faca. Caramba, que mundo de espaço. Com a Claire você chega aqui sem espaço nenhum. Vai, Fê. Você já zerou. Olha o Smith aí. Zerou na faca, velho. Ih! Morreu. Era gravação de feita de cheater. Sei. Tá bom. Eu acredito. E eu acredito. Cadê a chave? Cadê a. Ah, tá brincando que não tá aqui a chave, ô meu anos. Não era pra tá aqui? Ah, aqui é a segunda parte que era pra tá aí. Ah, tá. Agora eu vou pra onde agora? Ah... Tá, lembrei. Chave de coração. Somos três, então zerou nada. Era a gravação feita por cheat. Zerei, cara, mas morri várias vezes. O seu PC deve rodar, Rafa. PUBG Lite que rodei com Intel i5. Será que roda, ô Fênix? O Dragon Ball Xenoverse tava rodando, cara. Rodou. O bagulho rodou zero, cara. Liso, liso, liso. O Xenoverse. Apesar que eu não sou muito fã desses Free Fire, desses. Ah, sei lá. Ah, é? Pra PC fraco também? É. Sei lá. Free Fire, PUBG. Sei não. Virou tanta modinha isso aí que. Sei lá. E pronto. Você acha que eu entendo alguma coisa? Você põe esse monte de coisa aí, Fênix. Você acha que eu vou entender alguma coisa? Manjo de nada isso aí não, fio. Por isso que eu falo, quando eu for comprar um computador, vou consultar vocês. Você, o Fê, o Fernando. Free Fire é pra apagado. Pra gado? Como assim? Como assim, gado? Não entendi. Erro. Não tem munição aqui, que é a segunda parte. Sempre confundo a primeira parte com a segunda. Eu nunca lembro.
Rust. Esse Rust deve ser bom, né? Jogo de sobrevivência. Minha Steam tá ligada. Que merda. Nossa, eu sempre lembro daquele... daquela paródia, viu? Não tem como esquecer. Desculpe. Quando eu vi essa roupa, achei que era um zumbi. Igualzinho zumbi. Quem é você? Qual? A paródia do Resident Evil 2 aí. Bem, tá morto. Já morreu. Ah, tá. Linha muito bobão. Se trabalharmos juntos, poderemos mover essa coisa. Poderia dar uma mão? Dá uma mão. Te dou duas, Eida, se você quiser. Te dou duas. Uma não, duas. Tá bom assim? Ah, já tem o Dino dublado também? Eida, espere! Ai sim, é, Dino Crisis eu não sou muito fã não, quem gosta é Alface. Eu não sou muito fã não, tá ligado? Mas legal, legal, bacana. Você tá brincando, mina? Meu, ó, olha só, ó as ideias. Essa aqui é a colega minha, olha só as ideias. Olha só, eu mandei pra ela mensagem. Ó, agora fala um pouco de você, eu mandei pra ela, assim. Uma mina que estudou comigo na... acho que segunda série, um negócio assim. Cara, 17 de julho. Olha o dia que ela foi me responder. Oiê. KKK, eu me formei há 4 anos. Na segunda graduação. Estou na Lida. O que você quer? Eu estou tentando dormir. Então tá, né? Você acha que eu vou responder? Só vou visualizar só. Ah, meu ovo. É esse o cara? Ben, você disse que sou oficial. Aê, torrou tudo a internet, né? Amor, minha net acabou tudo. O que é limitado também, não tenho mais. Só renova quando eu pôr crédito de novo. Eu estou tentando encontrar meu namorado. Ele se chama John. Ele estava trabalhando para uma filial da Umbrella em Chicago, mas de repente desapareceu cerca de 6 meses atrás. Houve rumores de que ele estava aqui nessa cidade. Quem gosta sou eu, rapaz. Manda ela pro inferno, a mina. Não, não mando não, de boa. Não vou nem responder. Não, nem vou responder. Eu não tenho nenhum problema em deixar você aqui. Eu só preciso saber onde que tá as chaves dessa cela. Tá comigo. Tem aqui mesmo, oficial. Mas eu não pretendo deixar essa cela. Esses zumbis não são os únicos que vagam por aí. Não, nem vou responder. Deixa no gelo, só visualizei só. Ué, tá atirando, cara. É 17, 5 dias pra me responder. Apesar que não tenho nada com ela, não, nem quero nada, é só uma amiga de infância. Eu sou o único policial vivo nessa cidade. Olha. Se você quiser viver... Eu não fumo, tá? Eu não fumo. Eu tô estressado ultimamente. Você vê que eu tô xingando pra caramba. Eu tô estressado, não fumo, tá? Eu comprei um cigarro pra dar uma distraída, tá? A pessoa pergunta, ah, você tá fumando? Não, não tô fumando. Eu tô estressado. Entendeu? Eu vou fumar um pouco. Que desestressa. Detesto cigarro, odeio. Fechado.
É o quê? Cigarro, olha lá, a música doente de amor. É, estresse mesmo. É estresse mesmo, sabe? Esses dias aí, ultimamente, eu tô muito estressado. Mas eu não fumo não, viu? Pra você ver, ó. Tá acabando até, ó. Só matei esse maço. Ontem, comprei ontem. Estressei, sabe? Ultimamente eu tô meio estressado, ando meio estressado. Eu não gosto de cigarro, não gosto de cheiro. É, só pra fazer fumaça, só pra você ver, ó. É o mais fraquinho que eu comprei, ó. É free, mais fraco que tem. É só pra fazer fumaça. Tá cagando o bagulho? É estresse mesmo. Cara, aí, ó. Quer ver? Errou. Não joga veneno, não. Tirar isso aqui, senão vai ficar cheirando depois. Quem fomos casar? Não, é cigarro normal, é. Negócio de cigarro, desse cigarro de velho. Jogar fora? Tá acabando, só tem mais dois só. Esse aqui mais um só. Vou matar logo hoje, depois não vou comprar mais não. Sai fora. Eu fumei quando eu era mais novo. Fumei por 5 anos. Pior que é melhor, cara. Melhor comprar doce, tranqueira. Ô, tá 10 conto um maço de cigarro. Meu, 10 conto dá pra comprar coisa pra caramba, velho. Chama pro Erd. Eida? Permita-me que eu me apresente. Ai, me chamo Leon. Eu sou Estou Leon. No serviço do RPD. Grande merda. Não ter saída. Vamos pra mulher 20 minutos. Acho que podemos chegar não é não? Melhor. Buraco? Trintão, né? Impulso, irei verificar. Pelo menos goza no final, né? Já errei. Errou. Quanto tempo eu tô fumando? Não, acho que é o... Não tô fumando direto não, cara. Eu comprei esse maço ontem. Eu comprei outro ontem de ontem. Ontem de ontem, ontem de ontem. Sei não. Acho um mês, vai. Mas eu fumei. Acho que eu comprei. É assim, a minazinha ela veio pra cá, tá ligado? Aquela mina lá daquele negócio todo lá. Então ela veio pra cá e eu comprei um cigarro só pra tirar um barato, tá ligado? E eu comprei dois maços, fumei com ela. Aí, depois que eu saí do trampo lá, eu tava trampando com os caras lá, eles me estressou. Aí eu comprei mais um. Foi acho que na quinta-feira.
Aí, como eu fui no final de semana pra chácara do meu pai, então lá eu não vou fumar, lógico que não, né? Aí eu não fumei. Aí já tinha o cigarro, aí eu matei a caixa, né? Finalizei. Aí eu comprei mais essa aqui ontem. Mas acabando esse cigarro aqui, eu não vou comprar mais não. Aí amanhã eu vou pra chácara também. Ah, não vou comprar mais não. Ah, não, você é louco, muito caro. Tá bom manter cigarro não. 10 conto cada maço. Pra mim não dá não. Pegar o quê? Mapa? Toda vez que eu passo por aqui, você vai pegar esse mapa, né? Eu não vou pegar mapa nada não. Eu nem sei de cor esse jogo. Pronto. Acabou. Até o final do jogo eu mato o último cigarro. Ó. Só tem mais um só. Nem dá pra ver aí. Ó. Só tem mais um só. Acabou. Depois eu fumo. Aí já era. Aí não vou comprar mais não. Ah! Olha, eu gostei. Ah! Frio da bexiga. Não briga com o Frank, ou com o White aí. Como é que é o nome dele mesmo? Ricardo, né? Eu nunca sei o nome dele. Eu sempre esqueço. O Alface também tem hora que eu esqueço o nome dele. Eida, você encontrou alguma coisa? Aqui está. Zezinho. Rápido, aqui tem mais um. Agora ouça. Não consigo chegar ao túnel de ventilação. Vou ter que encontrar outro caminho. Te vejo depois. Que? Eida, espere! Pip, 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 pip. Ah, não fez. É a segunda parte, né? Ninguém sabe o nome do Alface. Fica em off. Essa chave aqui. Cara, eu não achei nenhuma. Aê, fi de rapariga véia! Ah! Não é um. Eu não acredito, viu? É uma rapariga véia mesmo. Parece que ela só ficou ali esperando eu aparecer. Na hora que apareceu, pau! Sai fora, sai fora, sai fora! Tem uns cachorros aqui agora, né? Ah, não, aqui não tem cachorro. Thank you.
Bugou o chat aí? Oi. Tem alguém aí? Yuhu. Não há ninguém? Caiu todo mundo? Cara, eu não vou pegar nem o equipe da pistola. Vou nem perder tempo. Acabando já. Já vou descer lá pro laboratório já. Eu nem vou atrás. E quando pega essa roupa aqui do Leon também, já fica suave. Aqui tem munição. Com o Leon tem, com a Claire não. Opa, agora começou a melhorar. Ultimamente o meu canal só tá ganhando inscrito e perdendo ao mesmo tempo. Vai entender. É, o meu também não sei. Parou no 280. Ele... um dia tá com 281, aí daqui a pouco cai pra 280 também. Tava com 300, aí caiu... aí caiu de novo, depois sobe de novo. Vai entender. Eu só faço por diversão. Ah, eu também ultimamente tenho que fazer por diversão mesmo. Se fosse por... o YouTube tá muito... hora do estrago na Magno. Ei, a Magno eu só vou usar... lá embaixo. YouTube e o bug. É, os cara tá todo mundo migrando pro, até pro Facebook. Cara que tinha não sei quantos inscritos do YouTube tá indo tudo pro Face, porque o YouTube não dá nem atenção, nem divulga nada. Ou vou virar YouTube, vira não. Você precisa dedicar seu tempo inteiro. Live. É isso aí mesmo, cara. Quero isso não. Pra mim, não. É. Fazer, em vez de todo dia, aí umas horinhas, duas horinhas, três horinhas. Só pra dar uma distraída aí. Eu acho bacana. Se tiver uma horinha livre aí. Eu acho legal fazer todo dia o mesmo horário, entendeu? Que aí você pega um pessoal aí sempre pra assistir e tudo. Mas pra ganhar dinheiro, cara. O bagulho é doido. Tem que ser muito fiel. Tem cara aí que posta vídeo de 10 minutos, um por semana. Apesar que fica legal pra caramba os vídeos, mas... melhor pessoa que eu já conheci nesse YouTube, Maria. Ai, ai. Volta, Maria. Cadê ela falando isso, Alface? Chama ela pra entrar aí, meu, pra gente conversar. Faz tempo que eu não... converso com ela também. Gosto pra caramba dela também. Como amigo, tá ligado?
Tem que conseguir 1000 inscritos, aí sim as coisas mudam um pouco. É, pra chegar a 1000 inscritos hoje em dia ainda, cara. Pode ser que alguns meses atrás aí era mais fácil. Fazendo cosplay. Ué, ela só faz cosplay agora, não faz mais nada? Entendeu? Fosse uns anos atrás aí, até que... Uns anos não, uns meses atrás, não digo um ano. Há um ano, vai, vamos dizer. Era mais fácil. Que nem você jogava Super Mario World e vinha uma porrada de gente. Eu até lembro quando eu jogava com a Alface. Ah, ela vive de cosplay agora? Então tá, né? Então, aí a gente... Você fazia um, vai, um Super Mario World, vai... Vinha uma porrada de gente, conseguia um monte de inscritos, sabe? Hoje, 2 anos... Há uns 2 anos, né, Fênix? Tá certo. Eu acho que eu não esqueci nada, né? A gente tá conversando, batendo papo, eu acho que eu não esqueci nada, não. Então, que eu até lembro quando eu fazia live com a Alface aí. Ah, vamos jogar um Super Mario World aí só pra fazer um... Pegar uns inscritos aí. Mas hoje em dia... É difícil. Até aqui no Resident, cara. Sai daqui! Jogava um Resident e dava uma boa. Na Mixer. Eu lembro que quando eu jogava essa ROM dublado no meu celular dava uns bug e uns glitch bem louco. Jogar Resident no celular é ruim demais, cara. Eu acho que não tem você não tem habilidade suficiente no celular pra jogar. Apesar que eu jogava Final Fantasy, né? Final Fantasy 7 do PSP. Ben! Você pode me ouvir? Vamos, responda! Mas na Mixer você tem que pagar, pegar dos 2 mil seguidores pra você começar a ganhar dinheiro. Lá eu só tenho 25. É difícil, né, ô Fênix? Aqui já é difícil pra caramba. Ironia implacável. O chefe de polícia. Um conspirador. Pegue esta nojeira. Faça ele aí, ó. Pagar. Ben, os caras fazendo só live aqui no Facebook. Meu peito está queimando. Meu Deus, o que houve? Ó, tem 60 pessoas só assistindo o cara. O cara tem não sei quantos mil inscritos. É, 1875, é. Falta um pouquinho ainda, né, Fênix? Mas que negócio, você tem que... Meu Deus. Tá todo dia no mesmo horário, marcar um horário, entendeu? Porque senão é complicado. Aonde você vai, Ada? Para a fábrica de produtos químicos, tenho a sensação de que é lá onde eu vou encontrar o John. Ada, espere! Espere! Pi, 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 pi. Agora é o rádio. Claire, está me ouvindo? Agora nós temos acesso à parte de trás do estacionamento. Entendido. Vou sair daqui e ir direto para os esgotos. Você pode me encontrar lá? Estou a caminho. Eu mando. Narrador é conforme que foi um homem que dublou ela. Entendi, Fênix. Isso é verdade. Se não for invasão e... Fosse invasão e... É, eu vou ser fazer muita live mesmo. Sai fora, ô aranha desgramada.
Fazer horários diferentes também. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo essa primeira parte com o Leon aqui, que você sempre fica Claire. Esse é Alface. Ele gosta de abacalhar, né, Alface? Ai, ai. Sai daí! Na futura? Acho que na cultura também, né? Eita! E também trazendo novidades e sorteio também, mas jeito que tá. O que foi isso era na época de 2000. Assim do nada, foi uma atitude estúpida. Novidades e sorteio os também, estão bom. Por toda parte, sem contar aquela coisa é, Fênix, é bem complicado você fazer sorteio, sei, essas coisas. Eu estava lá. Olha, Ida, como policial, o meu dever é cuidar de você. Mas não vamos sair dessa. Cocoricó. Nunca assisti Cocoricó, cara. Tudo bem. De agora em diante, faremos do seu jeito. Vamos fazer do seu jeito. Cara, cadê as small key desse jogo, velho? Cara, não apareceu nenhuma, velho. Que live de Mega Man? Essa pé tá bugada, não é possível. Quero live de Mega Man. Era pra mim estar com 2.500 inscritos. Um aqui é só aqui mesmo, o outro do lado é o bagulho de combustível lá. Sabe que eu não... O 1500 mesmo. Estendeu. Você sabe que eu não sou muito bom em Mega Man, né, o Alface? Vou guardar essa Magna aí que ela só vai atrapalhar. Agora só vou usar ela no William só. Essa parte aqui dá pra sem arma nenhuma. Eita! Ah, é, tem essa parte ainda caída, né? Esqueci. Ai, minhas costas. Quase zerando também. Leon, essa mulher... Tenho que falar com ela. Na hora da apresentação eu vou pegar um café, que eu tô seco pra tomar um café. Apesar que eu vou jantar, ainda não jantei, né? Mas eu vou ali rapidinho fazer um café, tá? Enquanto passa a historinha aí. Mega... O mapa lá atrás, tava na parede, perto do Leon. Quem? Pegar... Quem, mané, pegar mapa? Quem? Você e os mapas, né, Alface? Vou me perder. Eu não sei nem olhar aquele mapa. Eu vou pegar o café lá, já vem, tá? Já vem.
você era aquela que estava com o policial, se não me engano. Identifique-se. Ada. Ada Wong. Ada Wong? Eu já ouvi esse nome antes. Agora eu me lembro. Um dos homens de Chicago que veio ajudar a pesquisa do T-Vírus usava o nome da sua namorada como senha. Acho que era Ada e John. Como você sabia? Quem é você? Annette Burke. Meu marido é responsável pela criação do T-Vírus. William Burke. O quê? John está morto. Ele virou um desses zumbis. Meus sinceros pêsames. Embora, eu lamento isso. Você vai se unir a ele em breve. Não vou deixar que ninguém roube o G-Vírus de mim. G-Vírus? Ele é capaz de criar a arma biológica perfeita. Sua potência é ainda maior comparado ao T-Vírus. Então isso significa que a criatura no departamento de polícia... Exato. Meu marido, William. É tudo culpa da Umbrella. Nada disso teria acontecido se não tivessem tentado roubar suas pesquisas. Por aqui. Sua final perfeição. Meu precioso G-Vírus. Ninguém nunca vai tirar você de mim. Ali está ele. Enfim, vocês vieram. Eu sou o líder. Estamos aqui para pegar uma moto de GV. Desculpe, mas não vou abrir mão do trabalho da minha vida. Pare. Você vai atingir a moto. Então é essa aqui. Ok, vamos embora. Adoro café. Amo café. William! Oh, nossa. Aguente, querido. Primeiro eu vou cuidar dos ferimentos da bala. Fique aqui. As cenas do jogo tem um É que é em computação gráfica, né, cara? Fuma um? Não, fui tomar café. Daqui a pouco eu fumo. Fumar dá pra fumar e jogar ao mesmo tempo. Você está me dizendo que ele injetou o G-Vírus em seu próprio corpo? O G-Vírus tem a habilidade de revitalizar a funcionalidade das células. What was that? Ok, tem algo de errado. Vamos para lá. Atire! Eu estou conseguindo. Mas o que é essa coisa? Fumante do caralho. A boca, Fênix, carai. Eu tô estressado, filho. Não tô fumando, não. Não fumo, não. Vai ser a última vez que vocês vão me ver fumando. Relaxa. Não vou ficar fumando, não. Faz mal. Isso aqui não. Isso aqui faz bem. Isso aqui é bom. Isso aqui eu não deixo de tomar, não. Deixa o cara. Então estes ratos eram os portadores do G-Vírus? Como resultado da sua transformação, William deve ter perdido as suas recordações anteriores como ser humano. É porque as outras vezes vai ser escondido de nós, né? Pior ainda. Cada arma é? O café faz cair o cabelo e fica impotente? Fica nada! Fica não. Não, Fênix, relaxa, não vou fumar mais não, você é louco. Não. É porque você não toma, por isso. Bye, bye. Ó. Foi mal. Ó, é o último, tá? Ó, parei, acabou, tá? Eu não vou fumar mais, tá? Eu só vou fumar esse aqui e acabou. Já era. Já? Já era, acabou. Não fumo mais.
Será que por quê? Vai botar fogo na casa, cuidado. O quê? Será que por causa do cigarro? Não, acho que... Não, acho que cigarro não tem problema, não. É, acho que o problema é... É bebida, né? Bebida que é complicado. Eida? Mas relaxa, é o último, acabou. Vou fumar mais não. Você é louco. Calma, Fênix, você tá estressado. Calma, relaxa, velho. Vou parar já. Quase esqueci o medalhão. Oh, desculpa aí, está baixo. É que eu não quero encher ele de fumaça. Não vai ficar fedendo. Erro! Sai! Só vapor. Só fumaça. Narguile? Não, narguile não curto não. Ô, buçanha, esqueci! Vocês também nem pra lembrar, né? Pra lembrar do mapa, ele lembra. No mapa, na parede. Agora o que é essencial, não lembra. Viu, Fê? Sua culpa. Também sempre esquece. Eu não... É difícil esquecer. Tá aqui, não. É difícil esquecer, cara. Essa vez eu esqueci mesmo. Não dá pra lembrar por causa do cigarro, é? Vai queimando a mente. O cigarro eu lembrei, o café eu lembrei. Agora a merda da válvula eu esqueci. Né não? Relaxa, é o último cigarro, vou fumar mais não. Faz mal. Não vou pegar o mapa. Eu sou baixa caloria, não pego nem me pegar a válvula. Não, o mapa. Que mané mapa fácil. Mapa é pra noob. Ele falou já tá com 35 minutos. Que é o último que eu vou fumar. É, você viu, minha caixinha tá vazia. Não vou fumar mais não, relaxa. Acabou. Eu não vou comprar mais cigarro não. Gastar dinheiro com isso aí não. Muito caro. Ô, telefone chato. Tchau. Não vou atender. Tá me dando tontura já essa porra de cigarro. Olha. Pronto, tchau. Acabou. Cansei. Chega de cigarro. Ai, acabou.
Jogar tudo fora isso, pra não ficar cheiro na casa. Vai rear muito de tiro? Fuma mais que você troca a bebidas por cigarro. Olha o charuto legal. Né? Não, negócio de fumar não. Chega de fumar. Chega. Oh. Já deu. Quer charuto? Mas não é charuto, Fênix, tá doido? Oh, olha o gosto que fica na boca. Oh. Credo. Leon. 2 horas depois. Vai enfaixar, né? Sei, safadinha. Professor Girafales. Com charuto você vai ficar bebinho. Eu te devo 2 já. Não fale isso. Mas charuto você não traga, você só faz com fumaça com o charuto só. Não importa. Vamos sair daqui. O quanto antes melhor. Chega de cigarro. Olha a cabeça. Por isso que vai ficar bebinha. O cara já disse, fumo cavalo é bom. Oxe, fumo cavalo? Ah, eu sei o que que é. Oi, meu amor. Oi, minha vida. Cheira pó, então. Pó de Nescau. Cheira pó. Cheira Nescau. Cheira um Nescau. Oi, amor, tudo bem? Eu tô fazendo live aqui, tô jogando, tá ligado? Fazendo um joguinho aqui no YouTube, tá bom? Mas se precisar falar comigo, é só me chamar aí que eu respondo, tá? Ou se você quiser entrar no jogo aí pra ver também, se você tiver aí no Wi-Fi da vizinha aí, tá bom? Quem? Fala isso não. Rafa, quando você quiser baixar PUBG, você fala comigo que ela é grátis. Vou pensar, Fênix. Que patrulha? Que Cristina o que, Alfaça? Cristina não quer ver nem pintada de ouro na minha frente. Cristina, eu só quero que ela me pague, que ela me deve só. Beleza, ô Fênix, pode deixar. Caso um dia eu decidi aí. Vamos ver se funciona aqui no Note, né? Tem que fazer uns testes aí primeiro. Que aquela vez eu tentei rodar o Left 4 Dead aqui e nem funcionou. É.
Qual é o meu canal? É Rafael 32 bits, né, amor? Só entra lá que tá lá no YouTube. Você acha? Eu tô ao vivo, tá bom? Aí a diferença, ó. Por que ele só dá uma pegadinha só? Ué? Só uma pegadinha? Uai, amor. É, amor. Fujam para as colinas. Ah, essa patroa aqui é firmeza. Ela manda coraçãozinho, manda um monte de coisa. É o amor da minha vida mesmo, viu? Tá bom, vou entrar. Olha a bomba chegando. Meu amor vai entrar. O Fê, a patroa do Fê aí, a ex-patroa, patroa, sei lá. Ela não entrava também pra conversar com ele? Dois. Erro. Vai, Eda, atira aí. Caramba, fica usando cheat aí de tomar dano, hein? Vocês também, hein? O zumbi chega do seu lado e você não leva dano. Alerta a patroa. Aê, Eda, gosta assim. Caramba, não acho o canal do sítio Pica-Pau Amarelo. Esse alface, viu? Ai, minhas pernas tá doendo. Ó o Fênix. Parei de fumar! Já parei. Caramba, Alface, você também. Eu vou dar um save aqui. Ele tá doente de amor. Amor da minha vida. É, isso aí mesmo, cigarro jogar fora. Isso mesmo, Fênix, relaxa, eu já parei já. Olha lá, o save do Alface, é claro, tem que ter o save do Alface. Errou. Salva aqui, meu, vai. Procure então o sítio do Pica-Pau Amarelo no Brasil. Eu vou pegar umas energias aqui. Bom, essa arma aqui já era, já pode se tirar fora. Vou levar aqui o Ink Ribbon. É isso aí mesmo, Fênix. Não precisa ficar mandando figurinha. Eu tô ligado, carai. Eu sei que... Não quero Ink Ribbon, eu quero só a máquina. Ah, meu filho, vou ter que pegar o Ink Ribbon mesmo? Ah! Passaram ou nunca ganhei um bolo do carnaval. Cartão azul foi tapeado. Ô, Alface, pode crer, né, velho? Você tem que sempre lembrar desse bolo aí, né? Um dia eu vou te pagar, você vai ver. Um dia você vai lá na chácara da minha mãe, lá, ou vim aqui em casa, eu pago o bolo pra você. Pode deixar. Desliga. Tá bom de energia, né? Vamos levar mais uma, vai, só pra garantir. Bom, eu vou usar essa bala aqui, aí eu vou combinar.
Que aí eu não perco a bala, as balas. Que aí quando eu combinar ela já carrega. Será que ela achou? Deixa eu ver aqui. Achou, amor? O canal tá procurando ainda? Rafael 32bits. Coloca aí, você vai me achar. Eu tô tá ao vivo aí. Quanto tempo você foi na chácara? Ah, faz um tempinho, né, Alfácio? Já faz um tempinho. Faz um tempo. Muda minha vida. Cadê você? Manda o link pra ela, seu fumante. Ah, é, né? Ai, que burro. Mais fácil, né? Ai, que burro. Pode crer. Olha, esse não é o Fênix, viu? Esse Fênix também, viu? Mas vai demorar? Deixa eu mandar aqui o link pra ela. Então dá zero pra ele, né? Se não é o Fênix pra falar também, viu? Dá zero pra ele, né? Vamos ver aqui. Compartilhar. Eida! Eida! Você está me ouvindo? Vamos, acorde! Não, para de me xingar, Fênix. Para de escrever palavrão no meu chat. Senão vou bloquear você. Toda hora escrevendo palavrão aí, velho. Sabe que eu não gosto. Apesar que eu ultimamente tô falando palavrão pra caramba. Não chama eu de burro. Não chama eu de burro. Eu sou meio lento pra essas coisas. Não briga comigo. Ó, amor, mandei o link pra você. É só entrar nele aqui e você me acha. Tá bom? É, comida de rabo mesmo. Olha aí, fala. E não que eu falo. Que merda. Ah, que merda não é. Que merda, hein? Que merda não é. Acho que não é palavrão mais, né? Aí, buga mesmo. Olha, 9 horas a live não resolveu ficar caindo. Cala a boca. Não vai cair, ficar caindo bem no finalzinho. Errou! Ai! Ui, doeu, hein? Errou! Tchau. Ele morreu. E aí, fumante, você não mandou errado. Não, o link. Nem o link. As balas são infinitas. Cheater ativado. Que cheater ativado? Que? Não é infinita aqui não. Então, eu mandei pra ela, mas ela. Porque ela assim, como ela roubou o wi-fi da vizinha. Pode ser que ela não conseguiu. Mas tá bom. Você não conseguiu paciência. Eida, não morra. Não morra, Eida. Vamos. Eu te amo. Eu te amo, Eida. Vamos! PUBG, PUBG, PUBG. Ai, então ela é levinha esse PUBG. Ladrona de Wi-Fi. Né, não? Ela não põe Wi-Fi na casa dela? Eu já falei pra ela. Põe Wi-Fi na sua casa. Beijo bom, mas que bom. Leon. Ai, minhas costas foda. Bem-vindo de volta.
Mas meia hora eu zero. Acho que daí é isso. Tá travando a live? Vira essa boca, Rafael. É o horário, é 9 horas já, né? O 9:10. Minha boca é embaçado. É sério? Tá travando aí mesmo ou tá de boa? Vá e salve-se se puder. Eu já falei. Começou a travar? Dever é cuidar de você. Mas você estará em perigo se ficar comigo. Voltou. Faz pouco tempo que te conheci. Mas gostei muito de estar com você. 35, Fênix. Tô no 35 ainda. Eu... Bem... É por causa do horário. Não sou capaz de se importar com ninguém. Mas... Tá de boa aí? Nós vamos... Então, tô usando 35 ainda. Só que é só eu que uso, né? Não divido com ninguém. Nem usei energia. Nem tomei dano também. Ei, alface. Eu vou pegar uma energia. Que eu tô ligado que eu vou tomar uns danos do... Daqueles linker lá. E eu vou ficar no caution. Vou tomar dano daqueles linker lá. Sabe como é que é, né? Então... Pronto. Esses dois, viu? Esses dois se amam. Ela não conseguiu entrar não, cara. Que pena. Tô zoando com você, Rafa. Beleza, Fênix. De boas. Não faça mané, deixa ele pra lá. Zero pra mim. Pronto. Ô, Alface, depois você tem que mandar esse linkzinho seu aí. Ou sem a quantidade de escrito. Ou... Como é que fala? Ou sem a quantidade de escrito ou sem... Como é que eu vou falar? Ou sem a quantidade, entendeu? Olha, que tem, tá marcando aí 30 inscritos. Depois você manda pra mim. Aqui... Acho que é só aqui, né? Engraçado que não aparece nada escrito aqui, né? Dessa 12 por causa disso. Falei que ia levar dano? Sabia que ia levar dano. Tanta bala.
acho que tá ligado. Não sei se tá funcionando não, cara. Eu testei de tarde aí, mas não sei se tá funcionando não. Se quiser tentar mandar. Vê aí, manda um aí, vê se vai funcionar. Ninguém mandou até agora. Essa 12 é muito fraca. Eu acho que eu vou baixar o original. Porque você pega a 12 primeiro e depois você pega a Magnum. Eu prefiro pegar a 12 primeiro. Acho que ela é mais útil. Ah, funcionou. Olha que bosta. Olha. Aí o Fênix mandou o loot. Vamos ver o loot do Fênix. Aí funcionou. Cadê a patroa? Não chegou ainda não. É. Patroa não quis entrar. Pronto. Tchau. Bicho chato. Ah, tá funcionando. Que bom. Que bom. Funcionou. Lutz, lutz, lutz. Aí é meu cachorro. É, pega isso. É. Achei que nem ia funcionar mais esse loot aí. Caramba, não vai pro Caution nunca? Só tenho isso lá no Lutz. Cara, eu nem sei quanto eu tenho. Até hoje. Eu nem sei quanto eu tenho, eu nem olho mais isso. Nunca tirei. Ah, tem que pegar mó grana aí pra tirar o Lutz, né? Tem que mandar muito loot pra você ganhar alguma coisa. Bom, só vou deixar uma erva aqui, que eu vou pegar uma vermelha ali na frente. Acho que aqui é só isso. Não tem nada aqui útil. Bora. Aí tem a vermelhinha aqui agora. Eu já combino já. Aí deixa comigo que eu devo estar pra... Pra entrar pro vermelho. Pro amarelo, né? Que até agora nada. Agora sim. Entendeu? Pega muito tarde isso aqui, meu. Não é legal. Errou. Eu acho que é ruim. Essa 12 aqui tem que ser mais... Utilizar mais. Nana, neném. Olha só, ficou o cotoco. Eu gosto assim, quando fica só o cotoco assim. Oi. Quem me chama na Steam? Tchau. You. Yeah.
item de desejo. Errou. Caramba, não é Claire não. Opa, peraí. O que que tá na promoção na Steam, hein? Que entrou na promoção no final de semana. Vamos ver o que que é aí. 3 itens na lista de desejo, hein? Vamos ver o que que entrou na promoção, hein? Vamos ver o que tá na Steam na promoção. Gosta sim. Ah, o Harry Potter do Lego. Harry Potter. Ah, e o... Olha, esse é 12 conto aí, baratinho. Vou comprar depois. O Harry Potter de Lego. Jurassic Park também. Legalzinho. É legal que é bem fiel ao filme, né? Isso aqui ficou legal. Tem que ver se roda também no computador, né? Ê, Fran, você não conseguiu mesmo entrar, hein? Errou. Cortou um pedaço. Ah, pra lá, rapa. Gosto assim. Nossa, o barulho dessa 12 é muito louco. Vamos ficar só o cotoco, vamos? Vamos só o cotoco. Cotoquinho, vai. Só o cotoco, só o cotoco. Gosto assim. Só o cotoco. Cadê todo mundo? Foi todo mundo dormir? You! Você! Você matou meu marido! Sei o que está procurando! Veio pelo G-Vírus, não foi? Você não vai tirar isso de mim! Esse é o legado do meu marido! Agora, aonde está a espiã que estava junto com você? Você sabe muito bem de quem eu estou me referindo. O quê? Você realmente não sabe de nada? Você é tão ingênuo. Você é tão burro. Ela é uma das agentes. Ainda? A única razão que a trouxe é para pegar o G-Vírus. Isso é mentira. Não, é a pura verdade. Descobri quando eu verifiquei seus antecedentes. Ela se aproximou de John e virou sua noiva para obter informações da Umbrella. Isso não pode ser verdade. Eu conheço a Ada. Ela não faria algo desse tipo. Não me importo se acredita ou não. De qualquer forma, estará a ponto de morrer. O que está acontecendo? Forte K 2020, com parcela? Errou! Ó, oh, dorzinha chata nas costas. Deu sapo status. Ah, ainda não é não. Ah, já é já. Foi ativado. Repito, o sistema de autodestruição foi ativado. O programa não pode ser abordado. Todos os funcionários. Eu preciso ir no baú. Preciso salvar, senão vai que eu morro. Eu acho que eu vou nesse baú aqui já, ó.
Ai, caramba. Ah, na minha frente. Ah, então tá bom, né? Paciência, né? Ela não vai conseguir entrar. Paciência. Bom, vou pegar uma, duas, três. Deixa eu dar um save aqui já. Só um savezinho básico. Vai que eu morro, né? Eu dou uma vaciladinha, eu morro lá no... no William, né? Acho que é só isso, né? É, só. Bora. É, não vai dar pra ela entrar. Ah, paciência. Fazer o quê? Oh, gostei de fazer esse horário, hein? Gostei. Suave. Fazer todo dia esse horário. Tá de boas. Leon. Vou morrer no final? Ah, não sei. Faz tempo que eu não jogo, pode ser que eu morra. O que está fazendo? Você sabe do que se trata. Então, simplesmente me passe os G-Vírus. Eu não acredito. A Ned estava certa. Sobretudo. Foi por isso que eu disse pra você ir sem mim, mas você não me escutou. Agora me dê isso. Não me faça atirar em você. Você não vai fazer isso. Por que o que eu faço? Ida! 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 Eu te peguei! Não, desista! Ah, o cigarro vai atrapalhar, tipo, você fumou, ele vai bugar seu cérebro. Acabou. Será? Só me deixe ir. Cala a boca, você vai conseguir. É. Cadê a Maria pra ver essa cena? Tarde, Leon. Maria que gosta de ver essa cena. Sabemos disso. Não, eu te prometi que a gente ia escapar. Você tem que me ajudar a sair daqui. Ai. De verdade, escapar com você, Leon. Escapar de tudo. Adeus. Eita! Eita! Ah, Leon, larga a boiolagem, vai, vambora. Vai, vamos. Então, é por isso que todos estão morrendo. Não brinca. Pronto, vambora. Errou! Joga esse vírus. Vírus Gui. Fora! Oh,
E morreu. Ah lá, só ficou o cotoco. Gosta assim. Só fica o cotoco. Ih, cortou. Errou. Tchau. Oi. Tchau. Vírus G para vírus G é... Ah, entendeu. Ah, isso aí mesmo, vírus G. É vírus G. Bom, agora já era. Faz minute para a detonação. 5 minutos para a detonação. Seu virusgue. Pum. Pum. Tem que matar esse... Aprender a matar o William sem levar dano. Isso é o osso. Ele é muito apelão, esse William. Esse primeiro é fácil. O problema é esse segundo aí. Olha lá. Já levou dano. Já era. Sai! Deu sorte, levei um dano só. Se não tivesse levado dano, era melhor ainda. Ficou fazendo charminho também? Pronto. Leon, depressa. Tem mais alguém aí, além do Fênix? Vocês estão aí? Vocês foram embora? Cadê vocês? Já foram dormir? Nem falaram tchau? Leon. Fiquem abaixadas. Tá aí? Você está bem? Sim, estou bem. Acabou. Não. Eu ainda tenho que encontrar o meu irmão. Vírus Gifumante. Isso só está começando. Pronto, é... Bom, foi o teste, foi bom. Rodou legal. Ah, você tá vendo? Ah, mas você chegou no final aí, Marcos. Eu vou... É isso aí. Ai, ai. Só ver a nota aí. Bom, todo mundo já sabe que nota que é. Eu vou desligar. Certo? Valeu aí pela participação de todos aí. Valeu mesmo. É isso aí. Valeu, Fênix. Valeu, Fê. Valeu, Marcos. Valeu, Arfácia. Oh, falou, velho. Tem mais fumante. Eu não vou fumar mais, não, ô Fênix. Relaxa. Vou fumar mais, não. Zenkai falou, cara. Tem mais aí também.
Acho que é isso aí. Acho que o Fê já foi embora também. O Alface também. Ai, eu vou desligar, eu vou jantar. Falou, cara, valeu. Aí, segunda-feira eu faço outra live aí. Segunda-feira, ver se eu trago outra live esse horário aí. Eu gostei de fazer esse horário aí que não cai a live. Se eu começar muito tarde, aí começa a cair tipo 9 horas. Acho que tá muito cheio a internet. Vamos ver aí semana que vem. Segunda. Vê se eu começo às 8. Acho que 7 horas é muito cedo. Não dá tempo nem de jantar nada. Aí eu vou ver se eu começo pelo menos às 8. Aí dá tempo de fazer as coisas tudo. Aí eu lanço às 8. Das 8 às 10. 10 às 11, sei lá. Certo? Aí também não acaba tão cedo também. Aí fica bem bacana aí os horários. Certo? É isso aí. Pelo menos depois dá uma relaxada aí. Só vou ver, não. Deixa eu dar um save aí, só fazer a segunda parte depois com a Claire. Qualquer outro dia eu faço aí a segunda parte. Ah, meu amor! Ai, sim, amor! Obrigado pela sua inscrição. Então tá, né? Obrigado pela sua inscrição, Franciele. Bem no finalzinho, hein? Dá um savezinho básico aqui. É isso aí, vou desligar, chega, vou jantar, que eu tô com fome, vou estender a roupa, que eu nem estendi a roupa. É isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado, amor, pela sua inscrição no último minuto. Beijo, fui, tchau.